friozinho de 15 graus, um frio ideal pra gente ficar na garagem mexendo na moto. E hoje eu vou fazer duas coisas nela. Eu preciso primeiro esticar a corrente, que tá, né, enfim, já passou aí, tá quase 20 mil. Preciso dar uma olhada nisso. E eu vou trocar aqui a minha seta, porque ela tá soltando, porque eu dei uma batidinha nela. Sem querer, coisa simples, mas eu já arrumei essa peça aqui para substituir, vou trocar essa seta aqui hoje. Então, me acompanha nesse rolê de trocar essa seta, mas primeiro a gente tem que abrir isso aqui. Ferramentas. Perfeitamente a chave 12, tá? A chave 12 aqui na motoca. Aí. Não, mais um pouquinho. Mais um pouquinho para não precisar. E agora eu não preciso mais de chave. Chave vem para cá. Que é muito simples. Ó, o legal dessa moto é o seguinte, ó. Quando você solta ali, você consegue mover praticamente tudo aqui. Acho que não quebrou não. Eu acho que só soltou um parafusinho. Vamos dar uma olhada nisso direitinho. De novo, tá aqui comigo chave Allen agora. Allen 5 milímetros, exatamente. Allen de 5 milímetros. Vamos ver. Não tinha quebrado, só tinha soltado. Poxa vida. Então, eu comprei outra seta de bobeira. Deixa guardado. Quem sabe um dia a gente usa. Sabe o que eu acho excelente? É quando a gente não precisa mexer muito. Porque a gente acha que é uma coisa que quebrou e não. É só um parafusinho que soltou. Então, agora foi. Perfeito. Prendeu. Volta a chave 12. Só vira aqui a posição. E ok, muito bem, tudo preso, tudo lindo, perfeito. Agora a gente vai para o trabalho mais chato, que é esticar a corrente. Para o trabalho chatinho de esticar a corrente, na verdade eu tenho que pegar o manual de serviço dessa moto, porque lá diz inclusive das medidas, etc, etc. E eu estou aqui com o meu iPad, porque eu já até printei a tela do manual de serviço, justamente para não ter que ficar acessando o site, tarari, tarará, tarará. Tá aqui, achei. Inclusive com os torques do parafuso da roda. Ela, ok, de 2 a 3 centímetros. E os torques dos parafusos, 110 Nm pro da roda e 20 Nm pro do espaçador da corrente. Eu desconfio que eu vou ter que tirar a ponteira do escapamento. Enfim, vamos que vamos. Colocar a moto no cavalete. Pronto, moto no cavalete central. Nossa, a corrente está muito solta. E eu acho que eu vou ter que tirar a ponteira, sem sombra de dúvida. Porque a porquinha que eu vou mexer está bem na frente dessa ponteira. Então, tirando a ponteira, que é fácil, mas é chato. Tirando a ponteira, tirando a travinha aqui do coiso. Ok, essa travinha saiu. Te empurra aqui. Tira a pedaleira do garupa com cuidado, que aqui tem uma mola e uma bolinha. Uma bolinha. Vocês viram, a bolinha já pulou, né? A few moments later, a gente acha a bolinha. Deixa ela aqui. A gente tira com todo cuidado. Chavinha 10. Tem uma pititica aqui, não é ideal, mas é a que tem pra hoje. Pronto, ponteira saiu.
Colocar em algum lugar para não arranhar. Do lado de cá a mesma coisa. Solta aqui a coisinha. Tira o parafuso. Chave Allen. Lembrando que tem a bolinha que costuma fugir. Aí, ó. Fugiu. Aqui nem precisou tirar realmente a ponteira, porque a ponteira já baixou o suficiente para a gente mexer aqui nessas porquinhas. Mas eu soltei, então já que eu soltei, a gente tira. Já soltei o eixo usando uma chave inglesa. E agora é o seguinte, tem que soltar essa porquinha. E agora a gente vai esticando esse parafusinho, abrindo, né? Até que a corrente fique com a medida que a gente quer. Ó, tá muito solta ainda. Agora eu acho que já está até muito presa. Eu vou medir, porque tem uma medida. Essa variação aqui, ó, da corrente, ela tem que ser de 2 a 3 centímetros. Então, vamos lá, 1 polegada, vai que é 2,5 centímetros. Tá menor. Tá? Estiquei demais. Então volta. Volta um pouquinho. Como eu estiquei demais, deixa eu ver. Então, eu vou voltar aqui o parafusinho um pouquinho. Cadê a chave que eu estava usando? Essa. Variação. Agora deu 1 polegada de variação, que significa 2,5 centímetros. Se ela tem que ter de 2 a 3 centímetros, então 2,5 centímetros significa que ela tá legal. Então agora a gente trava aqui, ó. Chega a porquinha e que tá preso, te prende aqui. Eu tô com o dedo aqui para sentir se o parafuso vai virar junto. Ele não tá virando junto, então eu não preciso botar uma outra chavinha aqui segurando. Simplesmente eu prendo essa aqui. O torque é muito baixo, tá? 20 Nm, então praticamente com o dedo, sem fazer força, sem muita força. Travou, travou. Só que agora a gente tem que repetir do outro lado. E para isso, eu vou utilizar um paquímetro digital. Vou utilizar um paquímetro digital para medir a distância que está aqui para copiar do outro lado. Tá zerado. Vamos abrir de porca a porca. Deu. Vamos medir essa abertura aqui, que eu acho que é melhor. Ó. A abertura aqui está dando 51 milímetros, ponto 19. Eu vou ter que replicar isso do outro lado. Bom, chegamos desse lado, pode ver que aqui já até deu um espaço. Vamos só conferir então, 51,19 na abertura. Opa, ela está desalinhada. Está bem desalinhada. 51,10, 51,19. Agora dá para travar. A medida está travada ali no paquímetro. Aí. Pronto. Feito. Dá uma conferida visual. Ok. Lembrando que eu estou apertando, mas ainda vou pegar meu torquímetro lá, porque esse torque aqui é de 110 Nm. Torquímetro na mão, adaptador. Ao contrário, não, está do lado certo. Regulando em 110 Nm, travado, devidamente travado.
acoplado e vamos lá, até 110, hein? Aí, ó, instalou 110 Nm. Muito bem, eixo fechado. Agora é só voltar tudo pro lugar. Bom, então é isso. Eu achei que a seta aqui estava quebrada, mas era só o parafuso que estava soltinho mesmo. Em todo caso, já comprei outra, deixa guardada. E já estiquei a corrente da moto. Vocês viram que é um trabalhinho chato, porém que dá para fazer em casa, tendo ferramenta certa, tendo torquímetro e as chaves corretas. Dá para fazer tranquilamente esse trabalho em casa, sabendo que e você tem que também ter o manual de serviço da moto, que todo mundo que tem Triumph pode acessar no site da Triumph na Inglaterra, paga lá uma módica quantia de $8 por mês e acessa o manual do serviço da sua moto. Obviamente que eu paguei um mês só e acessei o que eu precisava. Quando eu faço manutenção na moto, eu pago acesso aquele mês e pronto, e já consigo fazer a manutenção da moto. E é legal que dá pra gente puxar toda a capivara da moto, assim, tudo que ela já passou de recall, todas as revisões que foram feitas na concessionária, o que foi feito, enfim, a ficha técnica inteira da moto está lá nesse site. Acho que é Technical Informations, alguma coisa assim, enfim, o link está na descrição aí. Feito, corrente esticada, seta arrumada, agora é só ir rodar. Então aí são dicas de manutenção de sua Bonneville T120 na garagem da sua casa. E se você ainda não está inscrito nesse canal, se inscreva, é grátis. Se você tiver alguma dúvida, deixa aí nos comentários que eu tentarei responder ou perguntar para quem sabe. É assim que funciona. Acompanhe também a gente nas nossas redes sociais, @portalgasolina, e acesse o nosso site, portalgasolina.com. Até o próximo vídeo.